cloud of rain is coming from the west, I'm sure. From the west, I'm sure. They fall higher than the mountainside. With illusion, faster than the wind, them fly. Them COVID, the loss of Zion. Esse programa começa aqui em Molokai. A gente está aqui na largada da Molokai Race, só vai terminar lá na ilha de Oahu. A gente está no barco da Andrea Moller e da Maria Bela. A gente vai ver como é que vai ser a performance delas, de Big Rider lá de Maui. Vamos ver como é que elas passam o verão aqui havaiano, parte do treinamento para ondas grandes. É esse canal de Molokai aqui, o Kaivi Channel. Foi aqui que o Ed Aikau faleceu. Foi a última vez que viram o Ed Aikau, foi no meio desse canal, um canal bem perigoso. E tem vários caras conhecidos aqui do surf, Brian Kealana, Kai Kakalama, só fera brava, todo mundo fazendo stand-up. São duas divisões, stand-up division e stockboard, que é regular paddleboard. E vai ser bem interessante, as condições estão ótimas, tem um vento, pouco surf, sol. O programa de hoje está maneiro, galera. Galera, qual é do Brasil a vibe daqui? Brasil! É a raça! Raça! Só tem vocês raça mesmo! Pura. É só a gente brasileiro! A gente vai na raça mesmo! Agora tem emoção, assim! Tô nervosa! Sério? Ah, um pouquinho! Vários canais na costa. Ah, vários canais, mas cada canal é um canal. Você pode ter vários canais na mão, mas sempre tem alguma coisa que, se não der certo, não vai dar. Então, é todo o canal, você tem que botar fé pra que tudo dê certo. Você chega lá, safe and sound. In heaven, Maria, with you this time, Mark. Maria é minha parceira. Bom estar com ela aqui. Ano passado ela não pôde estar, mas a gente tá aqui de volta. Treinamos duro. Vai começar a race, galera! Tá estigada já, né, Maria? Vai cair agora! Killer, Andrea! Uhul! Andrea! Aí, Maria. Trabalha, Maria! Feeling it already! I need to calm down. It's too. I'm going faster than the drops. O canal tá alucinante, alto chuva, né? Pegou alta zona. Quase chegando em Oahu. Tá maneiro. Não, como é que tá a vibe aí? Tá na hora de chegar lá, mas tá maneiro. Mais uma hora, duas horas de remo forte, mas estamos chegando. Qual o tamanho da prancha? Essa prancha tem 16 pés. 2 pés de largura, 3 pés de largura, 16 pés de comprimento. Deve pesar mais ou menos uns 25 pounds. E já fazem... Fazem 5 horas que a gente está remando. O ano passado a gente fez em 6 horas e meia, então a gente está contando de bater o nosso tempo. Estamos em primeiro lugar agora na regata, o que é bom. E mais uma hora e meia a gente chega lá. I saw the mountain, I saw the sea, I saw the chariot.
Agora, primeiro lugar! Qual foi o saldo? O saldo ainda não rolou saldo nenhum. Saldo mas... não, primeiro lugar, 6:30. É, outro canal na mochila. Under the belt. É, under the belt, no outro e foi ótimo. A foi questão é a seguinte, as meninas arrebentam, meu irmão, não tem parada não. Aê, Brasil!